E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite, moçada. Vou ajudar vocês a catar todas as recompensas grátis aí do FNCS All Star Showdown que tá acontecendo. Hoje é o último dia, então assim que você ver esse vídeo, você vai fazer da mesma forma que eu fiz nele para você ganhar essas recompensas, tá? Se você não assistiu os dias anteriores, não tem problema. Se você assistir hoje sábado, 15 minutos de live lá no site roxo lá de algum stream que tá com os drops habilitados, você vai ganhar essas recompensas. Primeiro é o spray. Esse spray aqui, moçada, tem esse outro spray também aqui, ó, tem dois spray. Tem essa tela de carregamento que o céu é lava, vamos pôr em tela cheia pra vocês aí, ó, bem show de bola. Também tem a mochila na cor aqui dourada, moçada, eu acho que é o mais top aí das recompensas, é essa mochila aí na cor dourada. Se você não tem a mochila, você vai ganhar a mochila e vai ganhar ela na cor dourada. E também tem esse emote aqui, ó, da Ilhama bombada aí. Então esses aqui são as recompensas que você pode ganhar só assistindo 15 minutos de live lá no site roxo hoje, tá moçada? E nesse vídeo eu vou ajudar vocês a catar todas as recompensas, beleza? Então vamos sair aqui, vamos resgatar todos, eu vou mostrar pra vocês primeiro. Primeiramente eu peço em todos os vídeos, moçada, isso faz uma diferença enorme pra mim. Vem aqui na loja de itens, em apoiar um criador, minha tag é CoyoteSP, você vai estar me ajudando bastante, moçada. Vocês não sabem o tanto me ajuda, me apoia na loja. Aí ó, tem aí ó, Sério Wicked aí, tá sem áudio por causa de direitos autorais, moçada, bem show de bola. E também tem aqui a Julie Praiana, bem top essa skin, entrou ontem aí, moçada. Então se você for comprar, não se esquece de pôr a tag CoyoteSP. Então vou voltar aqui, opa, deixa eu fechar aqui. Vou voltar aqui, vou ir no meu vestiário, vou mostrar pra vocês todas as recompensas aí. Então tá aqui as recompensas, então nós ganhamos esse spray. Ganhamos esse aqui, ó, tiro certeiro também veio. E veio esse gesto aqui dessa Ilhama, beleza? Então ganhou esses três itens aí, deixa eu voltar aqui pra vocês. Vamos aqui na mochila aqui pra mostrar pra vocês a mochila que nós ganhamos aí. Não tá aqui. Deixa eu voltar aqui embaixo, vamos ver se eu encontro ela primeiro pra vocês. Então, cadê aqui a mochilinha? Aqui, ó. Editar estilo, eu já tenho todos os estilos, tá? Que eu já peguei aqui possível que tem dela, eu já tenho. Então, nós vamos catar esse estilo aqui dourado, ó. Bem show de bola aí. Hoje você pega aí esse estilo pra sua mochila, se você não tiver. Se você não tiver ela, você vai catar ela assim na cor azul e também na cor dourada, beleza? Então esses aqui são os itens. Agora eu vou entrar pra você lá no site roxo, vou mostrar pra vocês como vocês aí vincular sua conta também. Vou mostrar nesse vídeo aí com o site roxo e também vou mostrar pra vocês quais são os streamers que estão com drop habilitado, tá? Aqui o brasileiro, eu sei que o Patriota tá habilitado e também aí o site aí, quer dizer, o site não, o canal oficial do Fortnite Brasil. Hoje os horários é 4 horas da tarde, eles vão estar aí, quer dizer, vão estar streamando, né, mostrando para vocês o que está acontecendo nesse evento aí, está acontecendo o FNC All Star Showdown aí, e você pode ganhar. Mas agora já tem streamer com drop habilitado, o Green, que você pode fazer agora, você vendo o vídeo, ele o dia inteiro tem aí streamer gringo habilitado, e eu vou pôr para vocês aí no comentário fixado o link para vocês irem para os streams. Também vou deixar o link aí do Patriota e também do Fortnite Brasil, se caso você quiser ver por eles lá e ganhar seus drops. Estou aqui no site roxo aqui para mostrar para vocês como ganhar os drops aí do FNCS Showdown, moçada. Hoje é o último dia, tá? Vou deixar esse link no comentário, é só você entrar nesse link e vai mandar você para essa página aqui, ó, do Fortnite, moçada. Aqui tem vários streamers que estão com o drop habilitado, ó. Pode ver aqui, ó, esse primeiro aqui, ó, drop ative, ele acho que deve ser espanhol. Tem esse daqui, ó, drop também tá habilitado, quer ver? Aqui, ó, esse daqui também tá habilitado, esse também tá habilitado. Então, a maioria que tem os drop habilitados que você pode ganhar as recompensas do FNCS aí, showdown, tá? Se você não ganhou nenhuma recompensa, deixa eu mostrar pra vocês aqui, vou clicar na minha foto. Vamos ver aqui em drops. Eu ganhei, acho que só um, eu ganhei o emote, tá, moçada? Que eu assisti, acho que foi na quarta-feira, então, na quinta e nem na sexta eu não assisti. E tem esse daqui hoje, que é o bando, eu acho que é o bando aqui. Eu acho que vai ganhar todos os outros itens aqui, também a mochila. Então você vai ter que ver pelo menos 15 minutos aí pra você ganhar esse FNCS aí, ó, Star Drops aqui, que é Showdown, se não tô enganado aí, que tava mencionando lá no site da Epic Games. Então eu vou entrar aqui, vamos voltar na página, vou entrar aqui no streamer, eu vou ficar nesse daqui mesmo, ó. Vou desabilitar até o som dele aqui para não dar problema. Então ele tá streamando, ó, pode ver que aqui em cima apareceu para obter recompensa. Então tá aqui, ó, você clica na fotinha aqui. Deixa eu ver, deixa eu lá nos drops aqui se tá já mostrando aqui, ó. Então vai estar aqui, vai preencher essa barra aqui e você vai aí pedir seus itens aí. Então eu vou assistir aqui o... Deixa eu fechar aqui de novo, tá? Com anúncio. Deixa eu voltar aqui. Então eu vou ficar assistindo aqui o drop até dar os 15 minutos. Eu vou mostrar pra vocês como aí vocês resgatar
os itens. Deixa eu voltar mais uma vez, deixa eu fechar e vou clicar aqui de novo. Beleza? Então eu vou assistir aqui. Assim que dá aí a porcentagem, eu vou mostrar pra vocês aí eu resgatando e depois eu vou entrar no jogo. Quer dizer, você vai ver primeiro no jogo, né? Porque ele vai aparecer primeiro pra vocês assim que você estiver vendo esse vídeo aí. Vai, no começo vai aparecer se eu já ganhei os itens. Então acabou os 15 minutos aí. Aí já deu aí a recompensa. Já pode ver que já vai estar aqui, ó. 100% o drop tá aí. Tá aqui pra mim no vestiário. Eu já vou esperar aqui. Vou clicar aqui em resgatar. Entendi. Peraí, deixa eu ir lá pelo drop aqui mesmo pra mostrar pra vocês. Então vocês vão vir aqui no drop. Fechar aqui, então, cadê aqui? Embaixo, resgatar, aqui ó, já tá resgatado aqui embaixo. Mas se não tiver, você vai clicar em resgatar, beleza? Então, já resgatamos aí, eu vou entrar lá no meu, como fala, lá no meu site, quer dizer, vou entrar no Fortnite pra ver se eu recebi as recompensas. Mas provavelmente você vai ver aí as recompensas no começo do vídeo. Então, eu vou deixar esse link aí, tá, pra vocês entrar aqui. Deixa eu voltar lá no nessa parte, então... Aqui tem bastante streamer estrangeiro que tá com o drop habilitado. É só você vir e assistir 15 minutos de qualquer um desses daqui que você consegue aí pegar suas recompensas aí do FNCS. Deixa eu ver aqui. Tá, eu já vi tudo errado aqui. Deixa eu ver aqui embaixo. Drops é All Star. Então, você vai ter que fazer dessa forma. E também, se você não tiver conta vinculada, é bem simples. Você vai ter que ter autenticação de dois fatores. Só você vir aqui na sua conta. Você vai aqui clicar em conta. Aqui conexões, cadê ela? Aqui conexões, contas, e você vai ter que aqui vincular sua conta aí com o site Rush para você poder ganhar as recompensas, beleza? Então é bem fácil você ganhar aí, então pega os drops aí que você ganha essas recompensas. Eu acho que hoje é o último dia para você pegar essas recompensas aqui do FNCS, que All Star Showdown aí que eles estão falando. Então você viu aí, é bem fácil você ganhar os drops aí, moçada, tem vários streamers habilitados para você ganhar as recompensas. Eu esqueci de mostrar para vocês uma coisa, esqueci de mostrar a tela de carregamento. Deixa eu vir aqui, ó, a tela de carregamento é bem top, o céu é lava. Tá show de bola essa tela de carregamento aqui que você pode ganhar aí, tá? Então você fazendo isso, você vai ganhar também a tela de carregamento, é outro item que você ganha, beleza? Então, esses aí são todos os itens. Tomara que esse vídeo tenha ajudado vocês, tá? Eu sempre trago vídeo pra ajudar vocês a catar recompensa grátis aí. E tomara que tenha ajudado. E queria falar pra vocês que daqui uns dias vai liberar aí os outros itens aqui, ó, pra você poder pegar aí as recompensas aí do... como fala aqui, do Verão Cósmico, tá? Então, assim que for sair o desafio, provavelmente amanhã eu vou trazer um vídeo mostrando pra vocês a segunda, quer dizer, a terceira parte já, porque esses desafios aqui, eu acho que, se eu não tô enganado, vai ser na madrugada de segunda, quer dizer, domingo pra segunda, que vai ser habilitada pra você poder fazer e ganhar as recompensas grátis aí, tá? E essa música pro lobby aqui, moçada, é bem simples você ganhar, só você vir aqui, ó, tem a alterar, você vem aqui e vai assistir eu aqui, ó, esse... Is Your Life in To Do? Aqui para você ganhar a música pro lobby aí. Eu não vi ainda, então eu ainda não resgatei esse item. Então tem vários itens grátis aí. Ontem eu postei do Arraiá, tá, moçada? Você ganhar um spray, um emote. Se você não vê o vídeo, é o último aí que eu postei ontem para você ganhar mais recompensa grátis. Então toda vez que tiver recompensa, notícias, coisas que possam ajudar vocês, eu vou trazer vídeo no canal. Não sei se você gosta desse tipo de vídeo, moçada. Se você gosta, deixa o like pro vídeo ser recomendado pra outra pessoa. E me apoia na loja aí que ajuda bastante. E um forte abraço e fica com Deus.